Hi, good morning. So today in our study time, we are going to do some reading, right? And I got here one of the funniest books I've ever read, which is Bridget Jones's Diary. Yeah, hilarious. Right, so before we start, one thing that I'm going to ask you to do whenever you're doing some reading for studying is to open a dictionary. I got here the Macmillan one, which is American, is really good. You can also have the Cambridge one or even Oxford. Oxford is the one I have on my Kindle. So that's why I'm not going to log in a computer. O dicionário de Oxford é o que eu tenho no Kindle, então por isso que eu não vou logar ali. E o bacana do Kindle é isso, né? Quando você não entende uma palavra, você clica e ele já mostra direto. Otherwise, it's okay, né? Se não for o caso, se estiver lendo também, deixa aberto no celular ou então no computador mesmo, porque é bacana, você sempre está acompanhando. And a lifesaver is Lingui. Lingui is fantastic. For example, vou colocar aqui, diary. Right, olha a mágica acontecer. It's a noun. And you can hear in both pronunciation. American and British, right? So, yeah, after, apart from that, olha só que legal, ele também dá alguns exemplos mais comuns. Diary entry, keep a diary, video diary, e a tradução, é bem bacana. And down here, look, we also have examples in real connotation, because the website collects parts from texts and blogs or websites. The links are here. Coloca linkado aqui, então consegue ver a tradução entendendo o contexto. So, for example, the young have the opportunity to study Anne Frank's diary. Olha só que bacana, né? O jovem tem a oportunidade de ler o diário da Anne Frank. Então, ele pega trechos que tem a palavra escolhida. Isso é muito bacana, porque você consegue estudar por contexto. All right, so, tendo língua aberto, dicionários abertos, we are going to start the reading. Bridget Jones's Diary. Right. Mark, said Una, as if she was one of Santa Claus's fairies. I've got someone nice for you to meet. He turned round, revealing that what had seemed from the back line a harmless navy sweater was actually a V-neck diamond pattern in shades of yellow and blue, as favored by the more elderly of the nation's sports reporters. Ok, vamos por partes, porque esse é um texto bem carregado, né? Right, so Mark, said Una, disse Una, as if she was one of Santa Claus's fairy, como se ela fosse uma das fadas do Papai Noel. I've got someone nice for you to meet. I've got is a very used expression, é uma expressão muito usada, e seria como eu tenho, né, aqui, eu tenho alguém especial, alguém bacana para você conhecer. He turned round, então ele se virou, revealing that what had seemed, revelando that what had seemed, o que parecia, from the back like a harmless navy sweater, from the back, né, como que parecia de trás, das que ela estava vendo as costas dele, that what had seemed from the back like a harmless. Harmless seria inofensivo, mas vamos colocar aqui, ó. Vamos ver the English definition of harmless. Lembra que a gente fez isso uma vez num dos estudos. Harmless, toda vez que a gente tem o sufixo less, seria ausência de, né? Let's see what Lingui has to say. Dano, isso. Harm seria como um dano. Harmless seria sem dano, né? Seria inofensivo. Not causing any harm. Very, very explaining. Vamos ver o que seria harm. So harm would be injury, damage, or problems caused by something that you do. Right. So if I say harmless, sem dano, então, né? Inofensivo. So let's get back to it. Harmless navy sweater. Navy would be like this color. This color is navy, like really dark blue is navy, okay? Navy sweater was actually a V-neck. V-neck. Okay, mine is rounded, but if it was V-neck, it would be like this. This is V-neck. Diamond pattern. Diamond, diamante, né? Pattern seria a estampa, né? Inclusive, vamos ver aqui como é que ficaria. Padrão, modelo, desenho, amostra, ok? E vamos ver o que o dicionário diz. A series of actions or events that together show how things normally happen or are done. Uma estampa ali, né, de diamante. In shades of yellow and blue. Shades would be
For example, here I have two types of shades of blue. I have navy and I have light blue. So these are shades are, you know, 50 shades of gray, for example. A particular form of a color. For example, sky blue and navy blue are shades of blue. Olha só, ainda usamos a mesma cor para explicar, né? Shade. A slightly dark area where the light from the sun does not... Tá, temos dois tipos de shade, ok? Esse shade seria como sombra. In shades of yellow and blue. As favored... Ó, aqui a gente tá usando British spelling, porque é um British book, né? Um livro do inglês britânico. Favored by the more elderly, os mais velhos, of the nation's sports reporters. É o favorecido pelos mais velhos reportes de esportes da nação. Esse livro é muito engraçado, mas a gente tem que entrar dentro do contexto, né, da época. Bom, se você está acostumado com o inglês britânico, então vai ser tranquilo para você. Mas a questão é que ele tem bastante termo, né, do inglês britânico. E tem bastante expressões também. O humor deles é diferente, o jeito que eles falam é diferente. Por isso que às vezes soa um pouquinho mais difícil da gente entender. A gente que está acostumado mais com o inglês americano. Mas se você já está morando na Inglaterra, ou se você já tem pretensão disso, você está mais acostumado com o inglês de lá, você vai tirar de letra. E eu super recomendo Bridget Jones, é um livro super divertido. É uma série, são 4 livros. Esse é o primeiro, no caso, né? Tem filme de 3. No caso, 1, 2 e 4. Não sei porque o 3 não teve... Aliás, eu sei porque o 3 não teve filme. Se você ler, você vai entender também. Mas é isso. Espero que vocês consigam terminar de ler o livro também, porque é um livro muito divertido. Qualquer dúvida, qualquer coisa, entre em contato. Thank you for watching and I'll see you soon. Bye!